rapidinho aí. Não sei se apareceu ali para vocês ali. BR-116, Bahia. Ai, gente, que dor no meu braço. Fazer o vídeo de hoje pra... Meu Deus, eu acho que eu não acordei ainda. Tá, vamos lá de novo. Bom dia, bom dia, bom dia, tigada. Ai, meu Deus do céu, gente. Acho que eu tô meio dormindo. 11 horas da manhã. Tá doido. Fazendo um videozinho hoje pra mostrar pra vocês por onde que eu estou passando. A popular faixa de Gaza. Chamado faixa de Gaza. Né? Tô quase chegando aqui na região do Ibó, na Bahia. Divisa da Bahia com o Pernambuco. É, né? Ah, eu sou ruim pra gravar essas coisas. Divisa... Voltamos, tivemos um probleminha técnico. Ai, gente do céu. A cabeceira de ponte. Ai, quase, eu não tô embalada, tô em 60 por hora aqui quando eu passei. Ai, ai, falha técnica, vambora de novo. Onde é que eu parei? Tá, vamos lá, gente. O vídeo hoje aqui não é pra mostrar estrada ruim, não é pra mostrar paisagens magníficas. O vídeo de hoje é pra mostrar pra vocês aqui, pra quem não conhece, mas provavelmente deve ter ouvido falar, na região do... Na região então aqui do Ibó, certo? BR-116, ela divisa, perto aqui, tô quase chegando aqui na divisa da Bahia com o Pernambuco, certo? Vou segurar na outra cabeceira de ponta aqui pra não cair tudo, né? Oh, meu Deus do céu, não vai ser fácil pra fazer o vídeo hoje. Não vai ser fácil pra fazer esse vídeo com a Poninha pulando desse jeito que ela pula aqui. Gente do céu. Vocês têm noção, quando eu falo que minha coluna dói, que eu tenho problema na coluna quando dói, é por causa disso aqui. Ah, e assim, eu tô com essa câmera aqui, esse celular aqui, ele tá, não tá fixado no painel, por isso que o celular tá caindo, tá? Ah, ele tá solto aqui no painel do caminhão. No outro suporte, eu botei a outra câmera ali. Até deixa eu comentar com vocês. Ah, eu não sei se vai ficar boa a imagem da outra câmera, porque é um celular bem ruinzinho, né? A câmera. Não sei se vai ficar bom, mas só pra vocês mais ou menos ver, ter uma ideia aí de como é a estrada, né? A estrada é boa, não, esse trecho aqui ainda não é ruim, né? As cabeceiras de ponte só, mas é porque a Poninha pula demais mesmo. Já comentei isso aí nos outros vídeos com vocês, certo? Ai, desculpa. Mas então, por que que essa região aqui da Bahia, essa região da divisa aqui, como falei, Bahia, Pernambuco, a região do Ibó, é chamada de faixa de Gaza? Pelo seguinte, assalto, roubo, certo? Eu acho, gente, que uma das regiões mais perigosas que tem para nós caminhoneiros passar é essa daqui. É uma região muito perigosa de assalto. Inclusive agora, há um tempo atrás, aí eu fiquei sabendo, né, vi pela, na internet aí e tal, o pessoal comentando. Pessoal comentando que a polícia tinha diminuído, meio que parado os assaltos, porque a polícia estava ficando direto aqui nessa região, certo? Então tinha diminuído bastante. Aí na segunda-feira agora, certo? Eu conversando com um amigo meu, ele comentou comigo que... Ele comentou comigo que na segunda-feira, nessa segunda-feira agora, foi dia 24, 23, 24,
duas horas da tarde eles trancaram a pista, fizeram barreira na pista ali e tá para o pessoal segurando para assaltar, certo? Como que eles fazem? Eles botam pedra, botam pau, botam um monte de coisa em cima da pista. É um bodinho! Sai, bodinho! Ah, bota um monte de coisa na pista pro pessoal parar e quando parar eles aproveitar e assaltar o bar, certo? Graças ao meu bom Deus, nunca me aconteceu. Porém, não nego pra vocês que eu tenho medo, né? De noite eu não passo aqui nem me pagando. Nem me pagando eu não passo nesse lugar aqui à noite. Vai ter uma louca de uma amiga minha com o marido dela que me mandou mensagem 10h30 da noite e tava passando aqui. Eu falei, vocês são loucos da cabeça. E eu sou medrosa. Certo? Parei pra dormir lá perto de Euclides da Cunha. Tô vindo agora, como eu falei, são 11h30 da manhã. Né? Tô chegando aqui. Passando a cidadezinha aqui agora, certo? Ah, então eu falei, ó, tem muitos... Eita, tô arranhando marcha. Tem muitos conhecidos meus, muitos amigos meus que falam, ah, mas eu sempre passei lá à noite e nunca aconteceu nada. Que bom. Eu não me arrisco passar a noite, não me arrisco. Mais que agora, como eu falei, tinha parado, a polícia tinha, tava ficando por aqui direto, né? Não... Vai que vocês verem, até tem uma viatura ali pra baixo, ali, ó. Ó, eu tô com o rádio ligado, gente. Tô com o rádio ligado porque a gente vai, o pessoal vai comunicando no rádio, né, se... Estão parando, estão assaltando a viatura aqui da polícia. Então, né, ainda bem, a polícia está fazendo o trabalho dela, está sempre fazendo as rondas e tudo mais. Tinha parado, como eu falei para vocês, começou de novo, né? Começou de novo nessa segunda-feira aí, até... Ontem à noite, quando essa minha amiga ali passou com o marido dela, às 10 e pouco da noite, quando eles passaram por aqui, ela até comentou comigo que a polícia tava parando. A polícia tava parando, certo? Ah, meu rádio tá... Meu rádio tá muito... Eu destravo o teclado, sei lá, mas alguma coisa no telefone dentro, eu travo o teclado. Falando do telefone dele, não quer saber do teu telefone, tio. Certo? Então é isso aí, gente. Passando aqui, né? Não é criticando nem nada, como eu falei, parabéns à polícia aí que tá fazendo o trabalho dela, fazendo as rondas, diminuiu bastante, agora começaram de novo. Não sei se a polícia saiu daqui, eles começaram os assaltos de novo. O porquê que acontece isso aqui, gente? E detalhe, né, gente? Eu sempre, até um amigo meu ali comentou, um inscrito aí do canal, né, o Maguinho, comentou comigo, levem meus anéis, mas não levem meus dedos. E o que a gente mais vê, gente, hoje em dia, questão de assalto, essas coisas, é justamente isso, a vida de nós caminhoneiros que tá em risco, né. Caminhão, carga, bens materiais a gente recupera. Caminhão, carga, isso aí tem seguro, né? O problema é a vida de um caminhoneiro. Ah, um pai de família que tá aqui correndo, botando a sua vida em risco, né? Que muitas vezes a gente ouve sempre falar disso aí, que pegaram, que leva o motorista, some. Quantos e quantos pais de família que nunca mais se teve notícia, que foi assaltado, enfim. O mais triste desse tipo de situação é isso. O mais triste desse tipo de situação é isso, né? Tô chegando no posto fiscal aqui, tá? É a vida nossa. Ai! A vida de nós motoristas é que tá em risco, né, gente? Não
só para pais de família, mães de família, como se tem muitas mulheres hoje também aí na estrada, certo? Infelizmente é uma das nossas realidades aí, né? A polícia, o governo deveria olhar um pouquinho mais, botar mais segurança ainda nas estradas, não só nessa região aqui do Ibó, mas também em outras regiões do país, que é muito perigoso, roubo de carga, roubo de caminhão, né? Que nem aqui o roubo de que a gente fala, o roubo de gabina, certo? Ah, eu sinto, não me solta. Vou ali carimbar a nota ali rapidinho, já volto, tá, gente? Nota carimbada. Vamos indo. Onde é que eu parei? O que que eu tava falando? Vamos recapitular. Bom, então quanto a essa questão, né, gente? É uma região perigosa, não só aqui, como vários outros lugares, né? Perigo a gente corre. Perigo a gente corre em todo lugar, se você parar pra pensar, né? Mas aqui é uma região que é bem famosa já, como eu comentei ali já hoje. É uma região onde já o pessoal brinca, é a faixa de Gaza, né? Aqui não somente de noite, mas também de dia, o pessoal assalta, como eu falei, era 2 horas da tarde, né? Até a gente, eu conversando com esse amigo meu ali, falando disso, né? A gente não sabe o risco maior, se é de parar, se o risco maior é parar nessas barreiras, é passar. Tem muita gente aí que mete o caminhão em cima das pedras, das madeiras. Mas é um risco que a gente está botando a vida da gente em risco, né? Isso aí então, passando o posto fiscal, já estamos aí dentro do estado do Pernambuco, né? Essa região aqui é uma região que ela, no geral, é perigosa, como vocês estão vendo. A gente passou a cidadezinha aqui, é um deserto, deserto. Pro lado que você olhar, é deserto, é tudo. Você não se vê nada, só se vê uns bodinhos aí na beira da estrada mesmo, né? Só isso aí que a gente vê na beira da estrada. Não dá também pra gente pegar e julgar, porque tem várias vilazinhas nessa região. O pessoal comenta que é o, né, dessas vilazinhas. O povo não tem do que viver, vem roubar, vem assaltar. São vários fatores, né? Mas o que eu quero mostrar e comentar aqui com vocês é isso, né, gente? Aqui é uma região ainda que a polícia tá fazendo o possível, né? Dentro dos seus limites, dentro do possível, para a segurança não só dos caminhoneiros, mas quem viaja de carro e passa por aqui também, certo? Mas que falta um olhar por parte dos governantes do nosso país para esse tipo de situação no Nordeste, Norte, no Centro-Oeste. É, a gente vê todo dia no jornal, no Rio de Janeiro, a coisa tá cada vez pior, né? Então acho que os nossos governantes deviam estar mais atentos para essa questão de segurança, né? Não falo isso por nós caminhoneiros, mas para a população no geral, né? Para a população no geral aí, né? Tá joia, gente? Tamo indo aqui, com destino a Fortaleza, se Deus quiser aí. À noite nós estamos por lá, né? Aqui pra frente, depois do próximo posto fiscal, vai ter um posto fiscal do Penaforte aqui na frente. A última vez que eu passei por aqui, tava maior da buraqueira, tinha buraco que cabia o cavalinho inteiro dentro. Tava feio mesmo. Aí esse meu colega que a gente tava conversando até com relação aos assaltos, ele roda muito aqui pro Nordeste, né? Ele trabalha na Costa Teixeira. E ele comentou comigo que a última vez que ele veio pra cá, e não faz muitos dias, boa parte dos buracos eles tinham tampado, certo?
A estrada é mais ou menos tipo aquela lá do Pará que eu mostrei naquele vídeo, aquele dia lá entre Eldorado, entre. Cristo, fugiu o nome lá, que eu saí de Redenção indo pra Eldorado dos Carajás lá. Mais ou menos igual aquele videozinho lá que eu do, corre das entregas lá. Mais ou menos daquele jeito a estrada. Um pouquinho pior, certo? Aí a viagem já não rende pouco, tem que ir devagarzinho, com cuidado, enfim, né? Diz que já, como falei, diz que já tamparam boa parte dos buracos, vamos ver hoje, certo, meu povo? Tigrada, fiquem todos com Deus, tá? Não sei quando que eu vou estar conseguindo, hoje é... que dia que é hoje? Quinta-feira, certo? Eu não sei quando eu vou conseguir estar postando esse vídeo, porque a maioria dos lugares que a gente para aqui tá o sinal bem ruim. E para postar o vídeo eu sempre tô tentando achar um Wi-Fi, né? Para ir mais rápido, inclusive. Então, é quinta-feira, 26 de setembro. Vamos ver quando que eu consigo, se hoje à noite eu consigo postar, né? Ver aí, a gente também na correria, né? Não pode ficar parando muito e... Como eu falei, eu tô com outro celular, com outra câmera fazendo vídeo da estrada ali. Eu quero ver se eu vou conseguir, se vai ficar mais ou menos a imagem pra me botar pra vocês. Tá, gente? Vocês vão achar péssima a imagem daquele celular, mas é aquele celular de sorvete seco. A câmera dele é bem ruim. Aqueles primeiros celulares que saiu com câmera. Um dos primeiros celulares que saiu com câmera, eu acho. Tá bom, gente? Fiquem todos com Deus aí. Abração pra todos aí. Quem gostou do vídeo, dá o joinha. Quem não é inscrito, se inscreve. Tá bom? Mais uma falha técnica. Mais uma falha técnica. Meu Deus, eu não vi nada de na estrada pra dar esse soco desse tamanho. Não vi nada pra dar um soco desse tamanho aqui, pra cair tudo daqui. Meu Jesus amado. Tá bom, gente. Fiquem todos com Deus aí. Abração pra todos. É, agora me atrapalho tudo no que eu tô falando. Tá, quem gostou dá um joinha, quem tá vendo o vídeo não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho aí, fica acompanhando nós aí. Tá bom, gente? Tudo de bom!